Como vocês sabem, eu costumo fazer aqui alguns testes de submersão, mesmo que o aparelho, o smartphone, não tenha uma certificação IP67 ou certificação IP68. Ainda assim, eu me arrisco a fazer esses testes aqui só para passar a informação a vocês o que aconteceria se o aparelho que você está planejando comprar caísse na água. Aí eu faço esse teste, né, e falo se o aparelho resistiu ou não. Cara, eu fiz esse teste com o Moto G6 Plus, que eu acabei de comprar, comprei em primeira mão lá em São Paulo, no evento da Motorola. E a gente vai saber o que aconteceu, né? Será que o aparelho resistiu? Será que não? Roda a vinheta, larga o like aí pra fortalecer, vou precisar desse like aí. E a gente volta a comentar sobre isso. E aí galera, tudo beleza? O Anderson Conceição aqui do canal Meu Smartphone, estou de volta para passar uma informação bem interessante para vocês. Vocês que estão planejando aí, eu quero comprar o Moto G6 Plus porque é muito foda. Ele agora vem com 4 GB de memória RAM, 64 GB de armazenamento. Ou seja, a versão do ano passado para agora, a Motorola dobrou a memória RAM, dobrou o armazenamento e continua o aparelho valendo o mesmo preço. Ou seja, a versão que foi lançada no ano passado custava R$1.599, esse ano também o aparelho com armazenamento dobrado, memória RAM dobrado, está valendo o mesmo preço. Claro que dentro de alguns meses, as empresas aí, as lojas online, começam a baixar o preço do aparelho e ele passa a custar R$1.200, R$1.300, o que é muito bom. E como vocês sabem, vocês provavelmente sabem que eu já fiz um vídeo aqui no canal fazendo o teste de submersão do Galaxy J5 Pro. Eu falei com vocês que o aparelho resistiu, né? Joguei lá na água, rapidão. Aquele teste assim, por exemplo, o aparelho caiu da sua mão, caiu rapidão e você conseguiu tirar. Então, o aparelho ainda continua funcionando perfeitamente até o dia de hoje. Ele tá desligado aqui, vou ligar aqui agora, olha só. Deu sinal de vida. Já já eu volto a mostrar ele pra vocês que ele está funcionando perfeitamente. Até o dia de hoje, ele tá funcionando perfeitamente. Ou seja, ele resistiu a essa queda aí dentro d'água. Só que isso pode ser sorte ou não. Quer dizer, eu fiz o teste e mostrei para vocês, passei informação para vocês que em alguns casos pode sim ele resistir. Então dessa vez fiz o teste com o Moto G5 Plus e ele não resistiu, pessoal. Não resistiu. Eu vou contar o que aconteceu já já. Visualiza aí o vídeo, o teste que eu gravei um momento na hora que eu joguei o aparelho. Visualiza aí e já já a gente volta. Vamos ver se está funcionando. Funcionando tudo tranquilo. Pois bem, pessoal, esse aí é o Moto G6 Plus. Fiz o teste de submersão, o aparelho continuou funcionando perfeitamente depois que eu tirei d'água. E aí eu pensei, eu vou esperar até amanhã, até fazer 24 horas, para ver se o aparelho vai continuar funcionando, para eu poder fazer o vídeo para vocês e passar a informação para vocês que o aparelho continua funcionando após 24 horas de submersão. Antes de completar as 24 horas, o aparelho pifou, pessoal. Só que eu acho que eu fiz algo errado. Por quê? Um aparelho que não é à prova d'água, não tem nenhuma certificação, o que é que você tem que fazer quando o aparelho cai na água? Você tira ele, desliga ele, tira o slot, coloca no sol. Se possível, coloca ele dentro de uma vasilha com arroz cru, que já foi comprovado que o arroz suga o líquido de determinados eletrônicos. Se você colocar ele debaixo ali de uma vasilha, entre o arroz suga, isso funciona realmente. Mas não, o que é que eu fiz? O aparelho continuou funcionando, eu achei que ele ia continuar funcionando nas próximas horas, nos próximos dias. Aí eu continuei utilizando, conectei cabo para recarregar, o que não era para eu fazer, conectei um fone na entrada para fone de ouvido também, o que não era para fazer, e não tomei os devidos cuidados para o aparelho realmente continuar funcionando. E aí continuei usando aleatoriamente, não me toquei muito nesse detalhe, e aí ele veio a pifar, desligou completamente, e desde quando ele desligou, não ligou até agora. Agora o que é que eu tenho que fazer? O aparelho tá novinho, mano. Puxa, velho, tá novinho. Aí o que eu vou fazer? Eu vou levar lá na assistência autorizada da Motorola. Eles provavelmente vão fazer a desoxidação. Eu vou voltar aqui em um outro vídeo pra contar a vocês o que aconteceu, se o aparelho reviveu depois dessa desoxidação ou não. E vou falar pra vocês de forma geral o que realmente aconteceu, se o aparelho reviveu ou não. Como o aparelho é novo, eu realmente espero que a Motorola me dê outro. Então, eu aguardo você no próximo vídeo.
Pessoal, não esquece do like. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço. De qualquer forma, eu passei informação para vocês. Então, não deixe de nenhuma forma o aparelho cair na água, porque já foi comprovado aí, né? Ou você pode deixar ele cair e tomar os cuidados que eu não tomei. Então, vou ficando por aqui, pessoal. Um grande abraço e até a próxima. Lamentável.